Oi pessoal, hoje eu vim aqui para compartilhar com vocês uma compra que eu fiz. Eu tô querendo começar no mercado de tatuagem, né? E eu não tenho muita experiência, não entendo muito sobre materiais e outras coisas mais sobre tatuagem. Assim, o que eu gosto mesmo é desenhar, a minha área é desenhar. Eu faço faculdade de design gráfico e aí eu resolvi testar, entrar no mercado de tatuagem. E aí eu comprei um kit pelo site da Americanas. E agora eu vim aqui para abrir com vocês a caixinha do kit para mostrar os produtos. Então vamos lá. Esse kit, gente, eu paguei R$500. Pausa! Então, gente, eu tava cortando com um pedaço de estilete e aí, sem querer, eu cortei a minha mão. Mas agora eu peguei uma faca, que é melhor. Vamos lá abrir. Então, como eu tava dizendo, eu paguei R$500 no kit. E aí eu não me lembro ao certo o que vem, mas eu vou ver com vocês. Eu resolvi comprar esse kit porque não investi tanto, porque eu também não sei se vai dar certo essa experiência. E é uma experiência mesmo, como eu disse. É o primeiro contato. Até tatuagem eu tenho pouco. E nunca me interessei tanto, digamos assim, por esse mercado. Ó, aqui tem os manuais, informações. Aqui veio 2 pelinhas de EVA para treinar. Um CD de instruções de uso, de como montar a maquininha. Luvas descartáveis. Os batoques para colocar as tintas, já vem bastante. Um vidro para colocar álcool gel ou produto de limpeza, né? Aqui veio as biqueiras e as agulhas. Aí lá estava escrito que vinha 2 agulhas para traço e 2 agulhas para pintura. Mas eu acho que veio mais, pelo visto. Enfim. Aqui, o clip cord e o pedal, que vai ligar na fonte, a maquininha na fonte, que vai fazer ela funcionar. Esse aqui eu acredito que seja um transfer, para transferir o decalque do desenho na pele, mas não tenho certeza. Ou é para limpeza. Como eu disse, eu não entendo muito bem, é o primeiro contato, então eu tô conhecendo junto com vocês. A tinta, que é da marca Electric. Aqui. Vou abrir aqui. Ó, como vocês podem ver, tinta da Electric. E aqui veio a fonte, que eu acho que é o mais pesado. Aqui, que veio no pacote. Deixa eu colocar aqui. Ó. E aqui, onde vai ser colocado o clip cord e ligado na maquininha. E aqui é a voltagem, né? E aqui liga e desliga. E por último, não menos importante, a maquininha. Eu comprei esse kit me baseando na maquininha, então, porque eu pesquisei sobre ela antes e eu vi bastante vídeos falando que é uma boa máquina para começar. Ela é uma máquina rotativa e olha, é bem pequenininha, eu até achava que seria maior. E eu vi bastante vídeo falando sobre essa maquininha, que para começar ela seria uma boa maquininha e o preço dela não é tão caro. Aí eu resolvi testar. Então, nos próximos vídeos eu vou estar mostrando minhas experiências, eu vou treinar no EVA também, treinar em fruta, em pele de porco, pra depois treinar numa pessoa mesmo, porque tem que ter bem certeza do que vai fazer, né? Então é isso, gente, hoje eu vim só pra mostrar os materiais mesmo, e aí nos próximos vídeos, se vocês quiserem ir acompanhando, quem também tá pensando em começar a tatuar também, eu vou dar bastante dica, assim, do que eu vou estar
aprendendo e eu vou dividindo com vocês, beleza?